estão as duas equipes, aí estão os personagens desta grande decisão. Jogo de volta, é o segundo jogo da grande final da Copa, portanto, hoje teremos a definição do campeão. Lembrando que o time da casa tem uma ligeira vantagem, afinal de contas, conseguiu um empate, empatou com um gol fora de casa, e isso lhe dá a possibilidade de levantar a taça hoje, hein, Rogério? É verdade, além de tudo isso, Milton, conta com apoio, né? Dessa torcida maravilhosa. Você já observa as duas escalações, a formação das duas equipes, os técnicos aí colocando força máxima no gramado. Claro, final de Copa vale tudo. E a equipe da casa tem essa vantagem pelo placar que foi construído fora de seus domínios. Vamos pro jogo. É dado o chute inicial para mais 90 minutos de futebol. Stanković. Zanetti. Vieri. Veja aí que foi uma jogada rápida de contra-ataque. O domínio ali pelo setor de meio campo. E repare como os atacantes se deslocam com muita velocidade. A defesa joga a bola em direção ao meio de campo. Zambrota. Materazzi. Favalli. Davides. Recuba. A marcação vai chegando. Tacchinardi. Por enquanto, permanece tudo igual. 0 a 0. Davides. Ele conseguiu. Procura um companheiro na área. Recuba. Toque limpo. Tacchinardi. Passou. Bela bola. Córdoba. O recuo de bola e o goleiro quase se complica, hein, Rogério? Quase entregou tudo ali. Recuba. Favalli. Davides. Você vê que sempre aparece alguém livre para receber. O goleiro só acompanha a bola saindo pela linha de fundo. Tiro de meta. Tiro de meta batido. Zambrota. E o placar permanece 0 a 0. Davides. Foi um passe primoroso, Milton Leite. Grande bloqueio. Boa posição para a cobrança de lateral. Davides. A bola bateu na trave e saiu. O goleiro só ficou olhando. Oliveira. Trezeguet. Nedved. Cabeçada longa. Veron. E continuamos sem gols na partida. Vieri. Boa jogada do zagueiro. Trezeguet. Que linda bola. Tacchinardi. E olha esse ataque aí, outra vez. Troca de bolas na entrada da área. Boa troca de bolas. Baixa, baixa. Recuba. Isso pode custar caro. Roubou a bola da defesa. É tiro de meta. Um belo tiro de meta do goleiro.
Os primeiros 45 minutos terminaram com o placar em 0 a 0. Então, Rogério, qual é a sua opinião? Do jeito que está, os gols fora de casa podem decidir, Milton. Reveja o primeiro tempo deste jogo. Vamos ver o que nos reserva o segundo tempo desta partida. Oliveira. Trezeguet. É gol! Ele pode ficar feliz pelo gol, como de fato está. Os atacantes deviam seguir o exemplo deste jogador. Já no primeiro chute ele faz um gol. Deve treinar isso o tempo todo. Os jogadores vieram com vontade para o segundo tempo. E agora nós temos o primeiro gol do jogo. Nada consegue passar por eles. Posicionam-se muito bem. Toca para dentro. Foi uma ótima tentativa, mas foi para fora. Duas chances perdidas. Ele foi muito confiante e jogou para fora. O tiro de meta foi longo e aberto e buscou o lateral. Veron. Vieri. Dá de bico. Toca com os dedos. Cabeçada fora da margem do gol. Salva o goleiro com um leve toque. Manda para fora da área. Stankovic. Vieri. Esta não foi uma dividida muito leal e pode surgir um cartão. O jogador nem deve discutir com o juiz, Milton. O cartão é merecido. O carrinho é uma jogada arriscada. O resultado nem sempre é o esperado, como aconteceu agora. Deteve o chute. Foi para a lateral, não dando nenhuma chance. Veron. Foram para matar o lance. Trezeguet. E para quem está chegando agora, o placar é de 1 a 0 até aqui. Belo corte. Vieri. Pegaram pesado, uma entrada duríssima. Emoção à vista, essa posição é perigosa. No reflexo, tira com a ponta dos dedos. O goleiro está indo bem, Milton, mantendo-se invicto. Tira com um toque. Afasta o perigo da área. Nedved. Passe eficiente. Falta marcada. Cabeçada para a segurança do time. Zanetti. E o placar é de 1 a 0 por enquanto. Oliveira. Nedved. Oliveira. Lateral marcado. Boa jogada no setor de defesa. Aí está a primeira substituição da equipe. Nedved.
O jogo dá uma parada para a cobrança do arremesso lateral. Vieri. Veron. Avançando em direção ao gol. Zanetti. Ele pode... Gol! Novamente tudo igual no placar. Excelente gol. Isso vai aumentar a confiança do time. Eles se salvam com um gol no finalzinho do jogo. Mas será que este vai ser o placar final? Oliveira toca para frente. Davides. Eles têm que trabalhar a bola agora. Taquinardi. Os dois times foram iguais durante o tempo normal da partida. Então será necessária uma prorrogação. Os jogadores terão que superar seu esforço físico e esquecer o cansaço na prorrogação. Davides. Recoba. Vieri. Todo mundo volta para marcar. Assim vai ser difícil passar. Afasta a bola. Zanetti. Que linda bola, hein? Lindo passe. Bela defesa do goleiro. Taquinardi. Este foi um bom toque. Churran. Zambrota. E que defesa! Salva o goleiro! Uma bela cabeçada! Boa defesa! Ele segurou bem a bola. É muito importante não deixar entrar agora. A bola foi interceptada. Bom passe, hein? Nenhum dos times conseguiu furar a defesa até agora. Já estamos chegando no final do primeiro tempo da prorrogação com gol de ouro. Ele foi com vontade. Del Piero. Zambrota. Churran. Materazzi. Termina o primeiro tempo da prorrogação. Estamos próximos do final desta história. Veron. Davides. Zambrota. Boa antecipação para tomar a bola. Belo trabalho. Isso destruiu o ataque. Davides. A defesa resiste bem à pressão. O tiro saiu muito para o lado. Um chute totalmente errado. Ele ficou muito desapontado com aquele chute. Vieri. Davides. E é gol!
fantástico. Um resultado justo para tanta habilidade. Se ele continuar jogando assim, o negócio é passar a bola para ele. Churran. Del Piero. Toque de categoria. E olha esse ataque aí, outra vez, troca de bolas na entrada da área. Defendeu o goleiro! O goleiro salvou, acabou! Finalmente chegou o momento. Os jogadores não aguentam tanta alegria e comemoram. Vamos recordar alguns momentos importantes da partida. Obrigado por seus comentários, Rogério. You